boca fala o que quer, né? É, trabalhei com ótimos treinadores, como Lula Pereira, como Antônio Lopes, como Heriberto da Cunha, e nunca ninguém se referiu a esse ponto comigo, né? Acho que as pessoas, quando têm a palavra, têm o poder, agem da forma que tem que ser. Eu tenho minha conduta, tenho meu trabalho, que eu sempre realizei com a humildade. É, agora é pensar na minha vida aqui de Fortaleza, e isso é o que eu vou priorizar. Com certeza, boa pergunta. Acho que todo ser humano tem a personalidade de assumir os erros. Eu, em alguns momentos, né, em uma festa que eu fui, coloquei algumas expressões que depois eu me arrependi. É, mas só para não entrar muito nesse mérito, naquele dia eu não podia nem dirigir. Então as coisas não foram conduzidas de uma forma normal. E pelo simples fato de eu ter declarado que só jogava no único time da capital que eu jogava, Ceará, era por causa que tudo que eu pudesse fazer pela aquela torcida eu iria fazer. Né? E já que não teve o retorno, não tem por que mais eu dar uma vida para um clube onde não reconheceu o que eu fiz. Então eu estou muito feliz, muito agradecido pela oportunidade que o Fortaleza está me dando. É muito que está me contratando, mesmo sabendo que eu machuquei o joelho, né? Mesmo sabendo que eu vou ficar uma semana tratando, mas mesmo assim está me contratando. Então é um clube que hoje eu tenho um carinho imenso, até pela rivalidade, até pelas coisas que já aconteceram, e o clube está me contratando. Então eu tenho que pedir, eu reconheço que eu errei, peço perdão não só aos torcedores do Fortaleza, mas toda a imprensa, todas as pessoas que gostam de futebol. Foi uma atitude de profissional, mas eu acho que hoje eu estou tomando uma atitude de profissional, tendo o reconhecimento do que eu errei. E agora é trabalhar, construir a minha história aqui no Fortaleza. Esse é o meu maior objetivo. Acho que tudo que eu pude fazer, né, para alegrar o torcedor do rival, eu sempre fiz. E agora eu não vou medir esforços também para alegrar o torcedor do Fortaleza. Entendeu? Então esse é meu pensamento. Sempre eu vou dar o máximo de mim para alegrar o meu torcedor. Eu acho que esse é meu maior objetivo. Até porque são eles que de fato pagam o salário, são eles que de fato um sacrifício, vai ao estádio, tenta lotar da melhor forma que tem que ser. Eu fico fico feliz, né? Porque mesmo tudo que aconteceu, eu saindo como o xodó da torcida de lá, e agora chega a ser bem recebido aqui, isso para mim é muito, muito importante. Estou muito feliz, muito agradecido a Deus por essa oportunidade. E eu vou mostrar dentro de campo. Eu acho que palavras são palavras, tem que mostrar dentro de campo, fazer um gol. É isso que Deus me propôs a fazer. Acho que ele tem uns 25 dias e fiz o tratamento lá no Itumbiara, em 10 dias. Em 7 dias me colocaram direto para fazer o coletivo, porque tinha jogo importante contra o Corinthians, e me colocaram, sem eu ter feito qualquer tipo de trabalho com bola, me colocaram para fazer o coletivo. E no final do coletivo fui e torci o joelho de novo. Aí agora estou mais 10 dias fazendo um tratamento, onde uma clínica que eu estava pagando particular, né, fazendo um intensivo para poder recuperar. E faltava mais 5 dias para me estar liberado para poder trabalhar normal. Sendo assim, eu não pude dar continuidade no tratamento, porque eu tinha que ir de Goiânia para Itumbiara, e demora cerca de 2 horas, 2 horas e meia. Então acredito que trabalhando, fazendo a fisioterapia, dá para me treinar e fazer a fisioterapia, dá para fazer essa manutenção. E acredito que em 10 dias, no máximo 12 dias, eu já esteja pronto para fazer isso. Eu tô aqui para ajudar, como eu falei. Agora tudo que eu fizer em prol do Fortaleza, eu vou fazer. Tudo, se eu puder, como eu falei, vou fazer tudo sempre para dar o melhor para a equipe, até para alegrar o torcedor. O que eu tiver que fazer, eu vou fazer. Porque até então é um clube que me dá o pão de cada dia. Então, estava precisando desse atleta, né? E era um amigo meu que teve a opção de voltar para o clube que ele jogava antes. Né? Ele preferiu vir para o Fortaleza, e eu fiquei muito feliz. E agora Deus vai nos abençoar e vamos trabalhar fazendo um sonho, sendo um sonho. Mas primeiro eu vou fazer as coisas pouco a pouco, porque eu quero entrar em campo. Não só
não para ser mais um, né? Eu quero entrar no campo para ajudar a equipe, fazendo a diferença junto com os companheiros, né? Então espero trabalhar, ter essa felicidade, né? Construir uma história bonita aqui, porque meu pensamento não é ser ídolo do Fortaleza, meu pensamento é conquistar títulos, né? Porque é isso que o Fortaleza merece, com certeza, né? É uma responsabilidade que eu assumi, junto até com o Renan, que acreditou no meu trabalho. É, mas eu acho que minha vida sempre foi feita de batalhas, né? Essa é mais uma, e na qual eu quero superar. Eu acho que vai ser uma que eu vou superar e eu vou ter orgulho de mim mesmo. Então, eu estou muito feliz de estar aqui, eu já avisei isso, estou muito feliz, espero construir minha história aqui, mas mediante isso, eu acho que o tricampeonato deixaria muito feliz. É, primeiro gol, né, sempre é uma coisa muito interessante. Né? Mas primeiro vai ser para minha esposa, né, que está grávida, e estou muito feliz. E isso eu quero dedicar a ela, porque a minha atuar é difícil. Então, o primeiro gol que eu fizer, com certeza vai ser para ela, mas sempre vai ter uma reverência, sempre vai ter alguma coisa assim diferente. Então, vale os dois, né? Acho que caminha junto. É, mas o futebol é feito de emoção, paixão. E quando você marca um gol, muda toda a história, muda todo um pensamento, muda toda uma estrutura de um clube. Né? Tem muitos clubes, igual o Tumbiara agora, se preparou, fez um grande investimento só para um jogo e acabou perdendo de 2 a 0 um jogo e não teve o segundo jogo, foi contra o Corinthians. Então acho que o gol é muito importante, né? Dentro da nossa conduta e da nossa...